Doutora Keren, por que tem gatinho que não fica bom da rinotraqueite? Especialmente um gatinho que tem FIV e FeLV, ou uma ou outra doença. Vamos lá, a rinotraqueite é uma doença viral e ela, infelizmente, em algumas situações ela pode ficar crônica. É uma doença chata de tratar em alguns casos, especialmente se o animal já tiver uma outra doença associada, que é o caso da FIV e da FeLV, a leucemia e a Aedes felina. Por quê, pessoal? Essas duas doenças, que também são virais, elas tendem a deixar o animal imunossuprimido, ou seja, o sistema imunológico fica muito comprometido. Às vezes, a imunidade do gato vai estar visível, digamos assim, nos sintomas clínicos, né? A baixa de imunidade nos sintomas clínicos, até mesmo nos exames de sangue. Mas existem situações onde o exame de sangue, inclusive, está dando tudo normal, mas a gente percebe que aquele animal não consegue combater determinada doença, inclusive a rinotraqueite. Então, por se tratar de doenças que não têm cura, a AIDS e a leucemia, a rinotraqueite ela pode ficar ali mascarada por muito tempo. Episódios onde ela vai aparecer, onde ela vai sumir, sozinha, com tratamento, sem tratamento. Dependendo da situação, a gente passa até mesmo alguns medicamentos contínuos, justamente para aumentar a imunidade daquele gato e também para abrandar os sintomas da rinotraqueite. Porque se a rinotraqueite ela for evoluindo, ela for crescendo, facilmente ela vira uma pneumonia. A rinotraqueite ela tende a ficar mais nessa região superior, no trato respiratório superior, mas ela pode descer para o trato respiratório inferior, que é essa região mais pulmonar, dos alvéolos e tudo mais. Então pode desenvolver sim uma pneumonia e obviamente aquele animal não conseguir respirar e acabar vindo a óbito ou desenvolver uma infecção generalizada em decorrência de uma infecção bacteriana secundária. Consegue entender? Um vírus, ele deixa a oportunidade para crescer também uma bactéria. Por isso que muitos bichos ficam com pneumonia e a gente tem que entrar com alguns antibióticos específicos, tá bom? Espero ter esclarecido essa dúvida para vocês. Um beijo, fiquem com Deus.